Bom, gente, eu sou carteiro aqui da unidade de Montenegro e hoje nós estamos aí se mobilizando junto com toda a sociedade, né? Por todos esses ataques que vem acontecendo, até pela nossa previdência, por tudo isso. Mas hoje vocês também falando do nosso dia aqui, de prisão por causa do carteiro que a sociedade está reclamando, está pedindo a distribuição. E nós hoje não conseguimos porque não temos como fazer. Né? Hoje o Correio não nos proporciona isso. E nós estamos aqui hoje, paramos até no nosso horário de intervalo, do meio-dia a uma, para não deixar de entregar mais cartas, né? Porque nós nos mobilizamos também, mas nós pedimos que a sociedade entenda isso. Que nós queremos, né, junto com vocês, lutar para que a nossa cidade tenha uma entrega digna, né, uma entrega de carta em dia, para que não aconteça mais os atrasos que estão acontecendo hoje. E por isso estamos unidos, temos outros companheiros juntos conosco, né, de outros serviços, de outros empregos, que também entendem que hoje é um dia para lutar pelos nossos direitos, e contamos com vocês juntos nessa luta aí. Muito obrigado.